Fá. Nós vamos fazer aqui um acorde em Ré menor com baixo Fá sustenido. Estando na casa 2, 4 cordas. 2 vai ficar assim em cima da corda. Fá sustenido. Aqui nós vamos tocar o polegar na sexta. E logo em seguida eu toco Fá sustenido aqui, ó. Depois faz o arpejo. Continua com o arpejo, ó. O indicador médio anular. Vai ficar dessa maneira.